Certo. Manda um oi pro... Pegar nosso credenciamento. Credencial. Você acha que esse canal é pouca bosta? É muita bosta, é muita, mano. É acesso de imprensa, cara. É outro nível, mano. Vai, ó. Olha lá. Depois tem que pegar o Dalê. Ah, é, Dalê é imprensa. Dalê é outro lugar? Dalê é outro lugar. A produção é outro lugar, né? É verdade. Olha, Lê. Preparada? Muito bem. Bora lá. Olha lá, o Henrique é o candidato a galã. Essa vaga é minha, essa vaga é minha. Dê uma olhada. É nóis. Cadê? Galã. Ah, chegando no evento. Passando a faixa aqui. Cadê o dublê? Passando a dublê faixa. Dublê de galã. Pra cenas perigosas eu vou usar o dublê. Fala galera, bom dia! Acabamos de entrar aqui no evento, estamos no Festival Interlagos 2024. Aqui a entradinha, a gente já chega aqui do lado do stand da GIF. Vamos caminhar aqui. Já tem o barulho de algumas motos passando na pista aqui do lado, ó. Acabei de fazer meu credenciamento e dar a entrada. Vamos lá circular um pouquinho e mostrar um pouco para vocês do festival. Bora lá! Na pista, galera que comprou ingresso para fazer o test ride. A gente tá aqui bem na frente do box da Royal. Tava dando uma olhadinha nas motos da Royal Enfield. Aí o que eu acho bem bacana da marca é o estilo, né? A gente pega assim as motos, todas elas, essas duas aqui são motos da pista também, ó, que tá aqui pro pessoal fazer o test ride. E aí a gente vê assim que o que eu acho legal da marca é o colorido, né? A parte, o grafismo da moto.
Então a gente tem as Meteor estão lá em destaque, lá na ponta ali. A gente chegou ali e já viu as Meteor 650. Mas o legal é isso, você tem uma opção de grafismo muito grande. Eu acho que isso que me encanta na Royal. Acho muito bacana. Cada uma você vê que tem um estilo diferente aí pelo grafismo dela. Aqui, mas essa aqui também, eu subi para tirar uma foto. A gente tem pintura em dois tons. Aí o Henrique subiu nessa Himalayan aqui para ver também, ó, que tem uma pintura meio camuflada. Porque normalmente as montadoras ela tem aquele estilo, né? É uma pintura mais simples, né? Que é o todo vermelho, ou todo branco, ou todo preto. É difícil a gente ter uma pintura assim em dois tons, com faixa, né? Que nem essas duas aqui. Então eu acho isso muito bacana. Boa sorte! Talvez o Marcelo subindo lá na moto, ó. É igual avião de paraquedas, você chegou lá em cima só. Só volta e fora do avião. Galã, vai galã. Ó galã. E morreu. Aí, ó.
gente tá lá em cima, aí você olha a pessoa que tá lá e fala assim, puta, mas é facinho, os caras estão segurando, a moto tá amarrada, mais cara, você trisca no acelerador e ela dá uma cutucada boa. A cueca do Marcelo aqui. Cara, zoando. E tem muito torque, cara. A gente sai primeira, ele fala assim, ó, sabe andar de moto? Eu falei, sei. Ele falou, coloca aí primeira, segunda, aí deixa em terceira. Aí na terceira eles ajudam a levantar e a gente fica tentando controlar depois. Ele primeiro vai dando umas macetes, ele pega na nossa mão e ele que acelera. E aí no final ele solta pra deixar a gente tentar acelerar. Mas é difícil, você começa a cutucar, cutucar, ela vai subindo. E aí tipo assim, se você para ela perde muita rotação, se você acelera ela sobe até dar o limite. Mas é uma experiência bacana, é legal. É legal, não é, Nariga? Da hora que você tá aqui fora, você não dá nada. Não dá nada, é exatamente o que eu tava falando aqui. Lá em cima é legal. Da direita fazer o test ride, eles ficam aqui, né? Por exemplo, ali do lado aqui da Pirelli tem a Ducati, aí tem as motos Ducati ali, galera ali na fila. Aqui a gente tem para quem vai fazer da Pirelli também, a Pirelli também tem o test ride. Inclusive eu tinha como fazer o test ride das marcas, né? Inclusive eu recebi um e-mail da Pirelli também para fazer, mas esses test ride era durante a semana, na quarta ou na quinta-feira. E aí a gente tem que trabalhar, né, galera? A gente não vive só do canal, então não rolou. É muita viadagem num canal só, viu, mano? Cara, que situação. Depois mostra pros netos passando vergonha. Paquerar aqui no stand da Ducati. O Henrique subiu aqui. As motos aqui estão disponíveis, o público pode subir, pode tirar foto, pode visualizar. Tem a boutique. Saindo aqui do stand da Ducati, nossa, tá bem concorrido, tá bem cheio. Até onde a gente tá olhando as motos. Vamos dar uma circulada. Mostrar um pouquinho pra vocês aqui, tem aqui o corredor, né, que fica atrás dos boxes. Então todas as marcas aí, cada uma tem um... As marcas, as concessionárias, cada uma tem um box. Onde fazem... apresentam, né, as motos. No caso da Honda, ela tá aí, ó. Com três boxes. Nossa. A gente ainda não chegou lá. Agora que eu tô vendo que elas estão com três boxes, ó. A primeira com box tão grande assim. Acho que o da Harley também deve ser grande lá. Não. Vamos circular mais um pouquinho aqui e mostrar pra vocês. A produção já tá vendo alguma coisa pra comer. Nem sei que horas são, deixa eu ver aqui que horas são. E a gente não andou quase nada. Ah, aqui embaixo então fica mais as marcas, as montadoras, né? E lá em cima fica mais os expositores, capacete, por exemplo, a Jeep tá lá em cima. Tem algumas marcas que vendem acessórios, estão lá em cima. E aqui mais as montadoras com as motos aqui nos boxes. Eu aqui dando uma olhada, vim ver aqui no Hot Dog, se a produção veio pra cá, porque já tá quase na hora do almoço. Aí tô procurando a produção, onde que a produção tá? A produção foi atrás de doce, olha lá, galera, ó. Foi atrás de doce. Ai, tô falando. Como não, né? Como eu sou ingênuo. Pessoal, Heineken aqui presente no evento, distribuindo cerveja gratuitamente, ó. Foi só chegar lá e pegar.
Ó, Denir, esse cara aí era pra ser o galã do canal, ó. Mas o cara tá bebendo, ó. Bruto, rústico e primitivo. Bebendo zero aqui, cadê o zero aí, ó? Que eu vou dirigir. Vocês podem beber, eu que tô dirigindo. Inclusive, assim, ultimamente tá tendo até que dar uma restringida, assim, porque senão a galera vai chegando, assim, de última hora, então, assim, passeiozão com o pai quem quer, não dá, você fica meio sem controle. Sai de Cotia, sai do 21, a Raposo, normalmente a gente sai dali. Você viu o Edu? Não, eu vi, sim. Cara, só os restaurantes top. É. E aí lá eu coloquei a estrada também, então quando você clica, não é só o destino, é o caminho pra melhor fazer caminho, o melhor pra chegar. Tá. Fazer um demo, sim, bonito, lógico, eu também legal. Fico procurando as estradinhas de sinal e tal. A gente ainda não vai na frente, faz o teste, faz o percurso pra ver como é que é. Pessoal, 1:30 da tarde, agora já 1:40 mais ou menos. Mais ou menos assim, tava dando 1:20, 1:30, a gente veio aqui pra baixo. Tem uns food trucks aqui. Aí a gente pediu aqui para o Nuno que tem uns hambúrgueres artesanal e tal. Aí a gente fez o pedido já, tá lá preparando, o rapaz vai trazer aqui pra nós. Peguei mais uma Heinekenzinha lá na faixa. Acho que essa aqui já é a terceira. O Henrique pegou uma pra mim. E a gente vai parar pra comer aqui, né? Você pode levar sem coxa no dia, tá? Acho que sim, de manhã. Amanhã? Tá, e vocês. Ah, tô no meio da gravação e a produção falando comigo, gente. Como pode isso? Marcelo, como é que vai qual é o futuro de um canal que acontece essas coisas? É, acabou. É a ladeira abaixo agora. Ladeira produção baixa. Abandonando o canal. Ladeira abaixo. Pra resolver problemas pessoais. Pessoais, é cara, no horário de trabalho. Nossa, o canal é a coisa mais importante do mundo, cara. Até do que as pessoas. Eu acho que você tem que abrir candidato para nova produção. Pessoal, então é o seguinte, a gente está esperando aqui para a gente comer. Vamos falar um pouquinho do evento, né? Então assim. Pode, Ricardo? Não, pô. Porque ele tem que levar pra mim. Não, pode 8:30. 8:30 lá, né? Não tem mais tarde? 8:30 lá em Osasco. Aí eu levo de manhã. Quanto tempo vai demorar? Agora eu posso gravar? É, eu levo. Agora acho que eu posso gravar. Então é o seguinte, que é sobre o evento. O evento é assim, a gente tem aquela parte lá que a gente anda atrás dos boxes, né? E tem lá os estantes, a gente vai passando, tem as marcas lá, as motos. Mas é assim, eu nem fiquei gravando muita coisa, muita moto ali. Eu acho que a ideia aqui, pelo menos o meu propósito, acho que passar um pouquinho da experiência, né, de você estar aqui. Então essa parte, já, eu até falei isso já no outro take, essa parte mais técnica, ficha técnica da moto, eu acho que é tão fácil isso, você entrar, você entra direto na montadora, no site da montadora, ou você joga lá no Google, você tem todas essas informações. Então não curto ali parar na frente da moto, ficar falando ali, né, as fichas técnicas da moto, nada disso. Então a gente está fazendo um tour, né, por aqui, a gente está tendo essa experiência nossa de ver como é que é esse universo. O que é bacana aqui? O que eu acho que é bacana é porque assim, a gente tem essa imersão aqui no mundo das duas rodas, né, onde a gente vê personalidades, onde a gente tem os expositores ali querendo apresentar, né, os seus produtos. Então se a pessoa tem curiosidade de saber sobre alguma moto, sobre um capacete, sobre uma roupa ali, então os expositores estão ali para te atender, então é uma experiência diferente. E tem também a outra parte que a gente ainda vai ir depois que a gente comer o lanche aqui, que a gente vai descer, que lá embaixo está tendo o Brasileiro de Motocross, está rolando também uma prova de, eu não sei se é agility, não é agility, acho que é de agilidade,
Acho que é uma prova de agilidade. É aquela prova que tem uns conezinhos que você tem que ficar fazendo as manobras e vence quem faz em menor tempo. Eu sei que também tem uma que ocorre, que a polícia de São Paulo participa tal, e organiza. Tem gente que vem até de fora para participar desse campeonato. Mas a gente vai descer lá para ver a prova de motocross, para ver esse agility. Eu acho que tem Globo da Morte também. A gente vai dar um rolê na parte lá, que tem mais uma adrenalina mais na veia ali, né? Do que a gente ficar aqui só vendo ali os expositores. É uma outra parte ali, que coloca a gente um pouquinho mais para visualizar esse mundo aí das motos. E por hora é isso, a gente está com fome. Sentamos aqui, demos uma descansadinha também, né? Fica andando para lá e para lá, para lá e para cá. E é isso. Produção, preço dos lanches que a gente comprou, eu peguei um X salada, 35, e o combo que vem batata e uma bebida, 50. O seu? 40, né? Que é com bacon, né? Meu combo, 55. É, o Marcelo pegou um que vem lanche de sanduba de cupim. E o Henrique pegou um smash lá que era um blend de carne de cordeiro e tal, né? Aí esses é um pouquinho mais caro, mas a faixa é essa. Os combos 50, 60 pau. O cara anda de BMW e pede um lanche de cordeiro. Pessoal, agora a gente tá aqui na parte de baixo. Na parte de baixo tem a pista de off-road. Tem essa parte aqui que é manobra, estilo livre. A gente ainda vai rodar ali no stand da Yamaha, parece que tá bem bacana, já falaram pra gente. E também tem um museu. Vamos fazer um... Ali tem um Globo da Morte. E tinha uma pistinha ali de agility, dá pra você pegar a moto ali e tentar fazer um tempo menor ali. Diz que tá concorrendo a uma... Acho que é mais uma Sahara ali, a pista de agility, no final do evento. É a Arena Ipiranga, Luiz e Cães. Kleber Mazzoni mandou no raio, já bateu a ataque do coração.
muito baixa, muito baixa. É, tá lá, enorme, o nome da máquina. Não, e aí junta eu e a Alessandra, mais a bagagem, cara, a moto vai lá. Eu fiz a Rocinha, a gente fez a Rocinha. Cara, e aí assim... Eu sei por anos a GoPro. Mas tem uma situação que eu fiquei com medo, Luiz. Essa é qual? É a 2? Porque a gente chegou lá, conta de 10 minutos, pegou uma serra fechada. A bateria aguenta na vida. Bom, galera, é o seguinte, que vai terminando por aqui a nossa passada pelo evento, pelo festival Interlagos 2024. É, bem gostoso, né? Uma experiência diferente, eu não conhecia. Também cansativo, porque a gente acaba andando bastante, né? Anda pra lá, pra cá, conhece um lugar, conhece o outro. Mas é isso aí, precisa ir pra casa agora, a gente quer sair daqui antes de pegar o trânsito das 5. A gente quer sair daqui no máximo até as 5 horas. Assim a gente já evita bastante trânsito para ir embora. Eu tenho que chegar em casa e arrumar a bagagem, porque tem um passeio. Vou levar a galera para Bueno Brandão. A gente vai fazer nosso primeiro motocamping, que vai ser amanhã. Então amanhã cedinho, eu e a produção, a gente pega as motocas, encontra a galera e partiu Minas. Vamos lá, vamos embora. Foi muito gostoso, foi muito bacana. Quem sabe o ano que vem a gente vem. É, na época que é aberta para a imprensa, né, eu não consegui vir dessa vez, estava até com o credenciamento, mas não consegui vir entre quarta e quinta-feira. Quem sabe ano que vem eu consigo levar vocês junto comigo lá para dentro do autódromo, lá para a pista de Interlagos. Vamos lá, galera, simbora! Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame. No time, feel the pain, live the grind. I could change in my mind, pick a lane, commit and climb. The only way to win at life. I never miss that fact. Taking big swings, put your hand to the bat. Put me in the ring, you'll go out in a bag. Cause I sing what I mean and I bring it to the mad light. Ain't got time to kill, I got time to fill. I took a red pill. I know life's short, so I wanna live real. But how's it supposed to feel? Valeu, galera, tamo juntos. Aquele abraço.